último time dele foi o União Cacoalense. Muito bem, nem sei de onde é que é. Também olha não. A falta, vai cobrar o Gabriel Araújo, fechado! Gol do Brasil, do Brasil, do Brasil, Gabriel Araújo, que feitura de gol! 25 minutos, você vai conferir no replay, 25 minutos e o Brasil abre o marcador.